E salve, salve, minha galera! Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal da Diana Chocolate. Vambora, vambora! Tô aqui na bolachinha. Um todinho aqui. Meu celular e o microfone que eu comprei pra vocês. Na verdade, comprei pra mim, né? Pra fazer conteúdo pra vocês. Eu comprei aquele microfone pra celular, Lapela. Já ouviram falar? Ele é bom, ele é bom, ele é bom. O áudio dele... Só que o problema do áudio dele é que ele é tipo de celular, sabe? Ele capta tudo ao redor. Qualquer barulhinho ele capta. Mas vambora. Ó, antes de começar o vídeo aqui, né? Continuar o vídeo, na verdade, né? Já vai deixando o seu like, se inscreva no canal. Beleza? Vamos rumo a 160 inscritos aí. Vambora pra primeira lavagem do carango. Eu tenho que continuar lá com o menino da favela, né? Esqueci de continuar pra vocês. Pode comentar aí, galera, cobrando eu. Beleza? Pra trazer conteúdo pra vocês também, né? Não é só gravar qualquer coisa, também tem que continuar com os conteúdos que eu já gravava. Eita! A besteira que eu faço. Sabe dirigir, Jennifer? Ó. Lá vem os vídeos do Boto. Vamos deixar o carro no estilo lindo. Enquanto lava, eu vou comer uma bolachinha falando com vocês. Pessoal, tô juntando uma grana pra comprar um celular melhor, pra trazer um conteúdo massa pra vocês, né? Massa não, porque eu já trago conteúdo massa, né? Com melhor qualidade. E consegui estar gravando meu rosto pra vocês, né? Eu acho que tá ótimo. Vambora? Eu vou aqui passar na concessionária, ver qual vai ser o próximo carro que eu vou comprar. Ó, vamos lá. Já comprei uma McLaren. O que mais, galera? Uma McLaren eu já comprei. Um Civic. Qual mais? Não me lembro se eu comprei Porsche, mas já comprei uma SUV. Tô a fim de comprar uma Dodge Ram pra vocês. Eu acho que eu já comprei a Dodge Ram aqui, né? Eu acho que no canal. Olha que carro lindo. Você tá maruco. Olha isso. Olha que carro é esse, mano. Olha a Dodge Ram aqui. Olha a Dodge Ram. Ai, meu Deus. Ela pirou na Dodge Ram. Esse carro também é bonito. Mas eu tenho que tirar a carta, né? A carta D. Acho que é D, né, galera? Esse aqui é o Voyage. Ou é o Jetta? Jetta. Deixa eu olhar a frente, mas eu acho que é o Jetta. Jetta. Esse aqui é o Jetta. Gostei. Tá, vambora que eu já vi. Essa Vera Cross também é boa, hein? Colocar um somzão atrás e estralando. Vambora? Ai, deixa eu ver se eu abasteci. Se eu abasteci, não. Precisa abastecer.
eu vou passar ali já abastecer, sabe? Chururururururu, tá, tuguru, tá, tá. Churururururururu. Galera, vocês viram o vídeo que eu gravei ontem? Gravei ontem, postei hoje. Mano, a lua vermelho sangue, que da hora. Eu gostei da lua vermelho sangue. Só não gosto desse negócio de morte, não sei o que. Gente, eu não comemoro Halloween, tá bom? Respeito quem comemora, quem gosta. Eu não comemoro porque eu não só porque eu não gosto, mas também a minha religião não permite. Mas eu não vou ficar aqui discutindo sobre religião, né? Porque religião não se discute. Gente, eu não tenho paciência de ficar esperando. Vocês acreditam? Ah, tá bom, dá pra ir pra outra cidade. Alô, meu irmão. Vambora. Gente, eu achei que esse microfone lapela não tá funcionando, porque eu testei ele na rua e ele não funcionou. Mas, pelo visto, eu analisei um outro vídeo meu, ele tá funcionando normal. É que eu sou de Ramos. A polícia vendo acelerar. Deixa eu ver essa casa aqui. Que casarão, mano. Vou parar aqui. Olha o outro cantor de ramo fazendo graça. Mano, que casão. Olha, tem duas garagens, mano. Isso é louco. Tem aqui e tem aqui, ó. Tá vendo? Mano, tem dois portão. Consigo sair aqui. Nossa, estraguei o carro. Eu, hein? Eu sou louca.